colorado. Barco vini de ouro, né? Prontinho, qualquer coisa. Nossa, Sandy. Ai, mamãe, deixa desse pelo que não tem gente de pobre. Já posso tomar frisão, colega? Não, eu treco de 30 de ano, é um gato. Deixa ela cheia de desejo. Deixa eu cheia de desejo, mas tá aí, minha menina. Cara, eu fosse de alma.